gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Rafa, pra quem não me conhece, e ignora o barulho. E hoje eu vou fazer uma slime com vocês. Não é a minha primeira vez fazendo, só que dessa vez eu vou usar uma cola diferente que eu usei já uma vez. Só que eu nunca gravei vídeo, né, de slime. Então, eu vou pedir pra vocês se inscreverem no canal, deixar o like e ativar o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo meu. Então vamos começar. O que é que eu tenho a ver com sequestro de Arthur? Eu vou usar essa cola aqui, ó, que ela é com brilhinho. Ela tem um brilhinho branco e preto. Eu não vou usar tudo. Aquilo ali é mais teimoso que um jardim empacado. Conheço muito bem. Então o senhor sabe que ele não vai desistir até descobrir quem é que está por trás do sequestro. O senhor está preparado para Coloquei isso? só um pouquinho mesmo, porque, tipo, tenho medo de vencer. E eu também quero fazer outras slimes com essa colinha aqui. Fui eu mesmo que contratei um detetive particular para investigar o Vou caso. colocar água boricada. Não posso... O mal do esperto é achar que todo mundo é burro. Eu posso saber o que é que tu tá mostrando os dentes assim, parecendo um burro azulando. Então você direto e reto. Eu conheço teus segredos. Os teus pontos que tu esconde por debaixo do tapete. Imitando os animais. É tu que sempre colocou isso aí que tu tá chamando de podre em ação. Tu acha que eu não tomo meus cuidados, seu inútil? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, E tu vai 10. querer fazer o quê? Vou colocar só 10 gotinhas por enquanto. Gente, eu recomendo colocar pouco e faltar. Depois você coloca bem mais pouquinho do que se colocar muito, fica dura. Bem, foi o senhor que mandou. Vou colocar bem pouquinho, que deixa muito duro isso aí. Teu próprio filho, cabo safado. Imitando os animais. Disso aqui que eu falei é bicarbonato de sódio. Eu acho que eu ainda vou colocar muito. Meu Deus do céu. Que eu ainda tenho cola. Colocamos e bora misturar. A importante era essa. Hoje era dia de balanço lá no cabaré. Eu larguei tudo e que nota nem falou nada. Não sei de nada não, bicho. Ó, ela deu uma faltada, mas ficou muito, Parece ser coisa boa. muito boa. Nós vamos Jogar essas coisas. aqui não. E ele só traz coisa ruim e confusão. Mas que quebra as coisas. Não é isso não. Imitando. Mas é como se fosse. Espera que a gente prendeu o cabelo. Tenho certeza que vocês vão gostar da notícia que eu tenho pra dar. Oxi, então qual é esse mistério? Noite de luxa. Mas não suja. Ó, as trancinhas bonitinhas. Na verdade não carece não, o quê? Eles já estão sabendo. Falei logo, moleque, nós já estamos à frente. Aí, ia pedalar? Que você falou, vó? Tomada. Porque você não ia. Ó, não ficou no ponto bom. Mas, gente, não é só misturar um pouquinho e falar, ah, não ficou no ponto bom. Tem que misturar bastante. Bastante mesmo. Até ficar no ponto bom. Imitando os animais. Gente, vocês conhecem a música Fantasma da Ana Laura Lopes? Ela é muito boa. Pra quem não conhece, vai lá assistir, tá, gente? Se chama Fantasma, a música. Super recomendo. Escuta o dia todo, basicamente. Ó, ela tá ficando mais durinha. Só tu mexer e colocar aquela quantidade, ó. Pra chiclete. Ó, vou cantar um pouco da música pra vocês verem. Eu conheci um cara de boné de aba reta, ele me chamava de moça. Tô com vergonha, não vou cantar. Ó, ele descolou do fundo do pote, igual brigadeiro. Vamos falar igual a Luca. Tá descolando do fundo do pote. Ai, mas tá dentro. Descolando do fundo do pote, igual a brigadeiro. Brigadeiro. Tem outra coisa que tá me tirando do sono. Excelente. A gente tenta desviar a vida para um determinado Não gostei rumo, mas muito, ela mexer se um pouco revela, mais. não é? Tantos anos depois do acontecido com Salete, lá em Juazeiro do Norte, Laércio Oliveira está de novo ameaçando a paz de minha irmã. Os dois lá parecem imã, atrai metal. Ó, só que ela tá bem grudentinha. Então eu vou mexer agora na mão pra ela pegar forma. E bora que bora. Tanto lugar pra trabalhar, tem que Ó, trabalhar. olha que linda que ela ficou, gente. Não veio tanta pedrinha branca, mas ela ficou cinza de slime. Mas eu amei. A cola era a
pegamento confete da Acrylex. 95 gramas, eu dividi em 2 partes. Não estou patrocinando ninguém está me patrocinando. Olha, gente, ela ficou, tipo, ela junta parece um cinza, um preto. Foca. E, tipo, assim, abertinha, ela fica transparente. Ficou muito boa, gente, eu amei. Vou fechar as coisas aqui e vou mostrar pra vocês. Uma coisa dessa tá acontecendo. Essa mãe que carregou no ventre a filha de Laércio Oliveira. Essa mãe de Margaridinha. Sou eu? Escuta. Ah, não tá dando. Mas acho que se enrolar dá. Salete. Foi de arrasta. Não deu. Diga lá o que é que tu quer. Eu acho que chegou o momento de eu ter mais responsabilidade aqui nessa empresa. Não gostei muito, não faz crack. Tem que puxar bem devagarzinho pra ela não arrebentar, senão, ó. Incompetente, safado. Mas eu super amei. O cara mais indolente da cidade. Vai fazer mais uma? Depois Depois a gente junta. Tenta fazer um pouco mais mole. Ô pai! Pai, pode usar tudo a cola? Não sei, ué. Vamos fazer as pazes de novo. É sua. Então tá. Eu vou fazer aqui, depois eu mostro pra vocês. Vou colocar a cola aqui no satisfatório. Arthur Londrina, vamos beijar de novo. E ela ainda vai se declarar pra ele. Tá, tu vai perder? Não perca não, o negócio tá esquentando. Ai, não quer sair. Se bem que tinha pneu. Tem bastante aqui. Então, vou fechar ela e deixar ela de ponta cabeça pra escorrer. Ó, como que ela é. Tá focando? E como ela ficou. Viu? Dá uma diferença. Dessa vez eu vou colocar menos bicarbonato e menos água boricada, que é menos 1, 2, 3, 4. Eu gosto de número par, não sei porquê. Bem pouquinho, só pra não... Eu já volto. Quase derrubei tudo dentro aqui, meu Deus. Agora misturar, vai ficar dura. 5 homens que morreram Vai ficar dura. ao entrar em confronto com a Polícia Rodoviária Federal e Ó, vai. com agentes fiscalizadores. Mexe com as mãos. Que era realizada Eu conheci um cara de boné de lava reta. Ele me chama de moça e me leva pra jantar. Tem uma banda em menos de uma semana. Me levou café na cama e me pediu pra ficar. Eu comecei a gostar dele quando ele falou que gostava de mim. Em 24 horas tudo muda na minha história. Claro que não era hora de se apegar assim. E mais uma vez eu me apaixonei num fantasma. Assombrou a minha casa e depois ele sumiu. A gente nunca mais se viu. Fantasma
nunca mais te viu. Também foram destruídos maquinários que eram utilizados pelos Andando de mão dadas às madrugadas, ele me mostrou aquele lugar que ele 25 acampamentos que foram ele dizia. desmontados e também apreendidos. Ele me mostrou aquele lugar que ele queria me mostrar. Porque, se ele não queria, porque aquele dizia. Claro que ele mentia, só pra me impressionar. E mais uma vez eu me apaixonei no fantasma. Assombrou a minha casa. E depois ele sumiu. A gente nunca mais se viu. Fantasma assombrou a minha casa. Para misturar. Nós vamos agora conferir o destaque. Gente, eu gosto dessas caras assim. Porque eu não sei também. Suspeito de envolvimento, homem que é procurado pela Gostei muito da textura dela, ela ficou muito gostosa. É procurado pela polícia. E ó, desceu bastante agora. La Greca é suspeito da morte de Elaine Stelato Marques, de 45 anos. O caso ocorreu no dia 19 de outubro do ano passado. De acordo com a polícia, durante a investigação, os policiais não conseguiram localizar o suspeito que responde pelos crimes de estupro, feminicídio qualificado e fraude processual, relacionados à morte da empresária. Kleber é considerado foragido. Para mais detalhes deste caso é só você acessar o G1 Mato Grosso. Confira lá a reportagem completa. No próximo bloco, crianças foram encontradas abandonadas em uma rua de Sinop. A Polícia Militar e o Conselho Tutelar foram acionados. Fábio construiu o Parque da Família, o centro de atendimento ao turista, reconstruiu a Praça da Bíblia, asfaltou bairros inteiros, construiu os reservatórios de água, construiu e equipou o hospital e a UPA, construiu creches e escolas para o nosso povo, renovou a frota de maquinários da Cifra. Gente, eu tô muito feliz por causa que eu nunca tinha usado umas colas assim. Ela não desceu toda, então eu vou esperar mais um pouco. E depois, quando ela descer bastante, eu volto pra mostrar pra vocês. Agora, as crianças serão nosso maior valor. Colocar mais um pouco. Infantil, e esse é o meu compromisso com você, mãe. Teremos aulas de robótica, TI, inteligência artificial nas escolas públicas. Vamos investir Vou pegar uma colher ali, já volto. esporte, cultura, vamos buscar parcerias para cursos técnicos para os jovens. Vamos voltar a brilhar. Sai, Rocha, 40. Consegui tirar o branco. No Globo Rural de amanhã, a dificuldade dos pequenos produtores de leite, muitos deixaram... Gente, eu vou tentar tirar um pouco mais e já volto pra vocês. Estratégias para diminuir gastos e melhorar o rendimento das vacas. Consegui tirar um pouco mais, assim, do glitterzinho lá do fundo. Mas ficou uma micro pig slime, né? Eu vou ficar mexendo ela pra quê? Pra ela pegar uma textura só a textura mesmo. Daí depois eu adiciono os outros componentes. Mas é muito gostoso fazer isso. Eu acho que vou colocar essa cola ali dentro em vez de ativar, porque a slime tá ficando muito dura. Vai, vamos colocar. O legal de fazer isso é que você coloca, daí fica tudo com cor diferente, tudo e tal, né? Daí você vai apertar e estourar ela, fica tipo uma piscina. Eu gosto de fazer assim.
Eu dobro a câmera nos seus cantinhos. Eu coloco por aqui. E continuar com essa gestão, com certeza. O próximo mandato, o próximo ano aí, continuar com o Wander. De segunda a sexta, vale a pena se emocionar de novo com Alma Gêmea. Olá, tu é da Nazaré, fé, esperança e trabalho, candidato a vereador. Seu número 22.222, para prefeito, Banco 44. Tá dando certo, tá dando certo. Quem fala que tá dando errado é que não gosta de mim. Mano, eu tô viciada nessa música aqui, ó. Antes de primeiro eu tô viciada em Fantasma, né? Só que, olha essa música aqui, ó. Não dá palco pra maluca, só que se... Ai, eu não lembro agora. Palco pra maluca, só lembro de palco pra maluca. Não dou palco pra maluca, sabe que quando eu existir, tu é sempre a segunda. É difícil, né? Meu dia, mas paga pau, complicado, né? Tentar, mas não fazer igual. Na afronta é só se encostar, porque o deboche é minha essência. Aproveita aí e já pega aí umas referências. Passaram poucas horas de chuva esta semana e a pista molhada acabou provocando vários acidentes em Cuiabá. E olha que o período chuvoso ainda tem mais escola ali. A Defesa Civil alerta os motoristas. E tem mais escola escorrendo que eu tô tentando mexer a escola. Redobrem os cuidados e andem mais devagar. Esses vídeos foram feitos no dia 25 de setembro. Em alguns minutos de chuva, o asfalto ficou escorregadio e vários acidentes aconteceram. Em um deles, o motociclista recebeu ajuda dentro de uma concessionária de automóveis. Todo cuidado é pouco, principalmente com os motoqueiros. Os motoqueiros têm que evitar de correr. Quando a pessoa não olha que linda. Da frente ali, pode bater também no veículo, cair. O Percy viu os acidentes de perto. O local fica em frente à loja dele. Ele diz que esse tipo de situação é comum. É muito frequente, inclusive eu chego pela manhã, no horário de pico, que é horário de colégio, o pessoal vai trabalhar, né? E a frequência é bem maior. O acidente mais frequente é realmente a falta de respeito, tanto com quem está entrando no contorno, ou às vezes até quem está atravessando a faixa. Outro problema frequente no período chuvoso é a queda de árvores. Os galhos e troncos podem bloquear o trânsito e afetar também a distribuição de energia elétrica, já que a fiação pode ser atingida. Nos últimos dias choveu em diversas regiões do estado. É muito legal. Vou terminar de tirar aqui e vou colocar na slime e depois eu volto pra vocês. Voltei, mas eu quis misturar com vocês, gente. Ó, ai, deixa eu... Se tiver, evitar de jogar lixo na parte de bueiro, nessa parte de ali na rua ali, jogar lixo, principalmente lixo em rua, que acaba a água levando o lixo pro córrego, pro bueiro ali, acaba se entupindo, porque tem um período muito sujo agora também, e os pontos mais baixos vão sofrer o alagamento. A gente é condutor, a gente está bem corrido também. O que acontece é que o pessoal tem que retomar o cuidado, por causa da velocidade que vem da via. Porque é um canal que pega saída de cidade, entrada de cidade, né? Saída para o Cochipó, saída para o centro. Então, cuidar mais da velocidade. Seguir as placas de sinalização que eu vejo ali. A faixa, né? O pessoal respeitar a faixa, respeitar o pedestre, né? Amei, tá, gente, minha slime. Ela ficou bem grossa, só que bem esticosa, sabe? Bem... E ela ficou um prata, só que cheia dessas bolinhas, ó. Preto e branco, estão vendo? Vou tentar fazer o clique, né? E vai mostrar detalhadamente o que as provas revelam. Terreno na estrada, um caminhoneiro embriagado dirige na contramão e causa uma série de acidentes no litoral de São Paulo. E uma história comovente de amor entre duas irmãs. Para que Jéssica pudesse ser mãe, Jaqueline doou o próprio útero no primeiro transplante já feito entre mulheres vivas da América Latina. Daqui a pouco eu vou poder colocar outro
depois do Domingão com o Hulk. Nossa, Olha, gente. E o Cuiabá Ficou enfrenta o maravilhoso. Fortaleza amanhã à tarde. Então, gente, foi esse o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal pra não perder. Se inscreve no canal. Porque eu tô tentando bater uma meta misteriosa. Sim, é uma meta misteriosa. Porque vocês não vão saber a meta. Só eu. E eu vou dar uns spoilers. Spoilerzinhos. Eu vou ver com meu pai se eu posso fazer um negócio na hora de a gente bater essa meta. E bem pertinho da meta, eu vou e faço uma coisa surpresa pra vocês. Então, gente, eu amei minha slime. Se inscreve no canal, deixa o like, manda pro seu amigo, amiga, todo mundo que você conhece, tá? E ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo. Shorts eu posto todo dia, ok? Beijos, tchau!